Una lettura di Via Lattea di Olavo Bilac. Tu mi dirai: udir le stelle, certo perdesti il senno. Io ti dirò, frattanto, che per udire il celeste concerto, le finestre apro a tratto dell'incanto. E con le stelle io parlo. Brilla tanto la Via Lattea come uno scrigno aperto. Ma appena sorge il sole, con impianto, le cerco ancora nel cielo deserto. Mio stolto amico, quale conforto hai delle stelle se guardi in infinito? Che dicono quando sei con loro assorto? Ama, se vuoi comprendere le stelle, perché solo amando si può aver l'udito capace di intendere le loro favelle. Ora, direis, ouvir estrelas? Certo, perdeste o senso. E eu vos direi, no entanto, que para ouvi-las, muita vez desperto, e abro as janelas, pálido de espanto. E conversamos toda noite, enquanto a Via Láctea, como um pálio aberto, cintila. E ao vir do sol, saudoso e em pranto, indas procuro pelo céu deserto. Direis agora, tresloucado amigo, que conversas com elas? Que sentido tem o que dizem quando estão contigo? E eu vos direi, amai para entendê-las, pois só quem ama pode ter ouvido capaz de ouvir e de entender estrelas.